Hoje eu vou começar o meu vídeo aqui mostrando as maravilhas de Deus no meu quintal. Quero passar para vocês uma história que eu trabalhava no posto de fiscalização há mais ou menos uns 15 anos atrás. E lá eu ganhei de um amigo meu, ele tinha dois pés de jabuticaba e estava plantado na lata. E ele pegou e falou que não queria eles e me perguntou se eu queria. Eu falei só, eu quero. E os pés de jabuticaba são caipira, né? Porque tem aqueles que eles fazem enxerto, né? E esses não ia ser, né, que são os caipira mesmo, que demora mais tempo, né, a dar fruto, não dá direto como os enxertados, né. O que acontece? Aí eu ganhei, trouxe para casa e meu esposo plantou. Aí, um dia que meu esposo estava plantando, esses dois pés de jabuticaba, eu já não estava bem do problema que estava em mim. É, quem for ver os meus vídeos, acho que eu já coloquei vídeo falando, né, da minha cirurgia, do que eu fiz transplante há 2 anos, sou TX, fiz transplante de fígado, e uma pessoa especial me doou o fígado dele, e hoje eu posso estar aqui viva, contemplando essa beleza aqui, ó, vendo? Contemplando essa beleza aqui no meu quintal e podendo chupar da jabuticaba. Docinha. Uma benção de Deus. E quando meu esposo estava plantando, eu falei para ele assim. Eu já estava começando a perder a esperança que eu ia viver por muito tempo. E eu falei pra ele, ó, eu não vou ver esses pés crescer, eu acho que eu não vou alcançar, não vou ver nenhum fruto dele. Mas, quando vocês começarem a apanhar do fruto dele, vocês lembram de mim? Às vezes vai ter minha neta, os meus netos, meu filho, Samuel, as minhas filhas. Aí vocês lembram de mim, que nós dois plantamos esses dois pés de jabuticaba juntos. E hoje, 15 anos depois, eu estou aqui, ó. Já não é a primeira vez, já é a terceira vez que ele dá. Mas hoje eu resolvi passar para vocês essa esperança que eu estava terminando de ter, não estava tendo mais esperança de sobreviver, mas a última palavra quem dá é Deus. Eu não tinha mais esperança que eu ia sobreviver por muito tempo. Mas Deus me deu essa chance de poder contemplar essa beleza, os dois pés carregadinhos de jabuticaba, né? Os frutos, né? A primeira vez ele deu pouco, a segunda vez ele já deu bastante, dessa vez ele deu mais, então você vai aumentando mais ainda. E esse aqui acho que é só as temporonas, que depois ele vai vir outra remessa. Como foi o ano passado, ele deu a primeira vez, depois ele deu a segunda vez. E então eu tô aqui agradecendo a Deus. Obrigada, meu Deus. Obrigada por essa maravilha que o Senhor pôde me dar. Essa chance. Nossa, até o mico bem aqui em cima de mim. E ele jogou jabuticaba em mim. Ele tá ali apanhando, ó. Vou mostrar pra vocês. Então eu tô aqui agradecendo a Deus por essa oportunidade que ele me deu. Então eu digo para você, se você tiver com a sua esperança já quase no final, renova ela que vai dar tudo certo, tá? Jesus abençoa a vida de cada um e aperta o sininho, dá o seu like para que o meu canal possa crescer. Me ajuda, que vocês me ajudando, eu dependo de vocês para me ajudar. Então, vou mostrar mais um pouquinho. Hoje eu não fiz nada, eu fiz as pamonhas, mas hoje eu não vou fazer nada assim do tipo de ou um bolo, ou pão de queijo.
Hoje eu vou comprar mesmo na padaria pra gente tomarmos café. E depois eu mostro mais pra vocês. E quero deixar essa mensagem: não perca a esperança, como eu estava perdendo. Mas Jesus me renovou. Eu estou aqui com fígado novo, 2 anos de TX. Sou grata a Deus, sou grata à família do meu doador. Não os conheço, mas eles sabem que tem um filho, que tem um pedacinho do filho dele para muita gente. E como eu estou viva, outras pessoas que pegou outro órgão dele também está vivo, creio eu. Volto já. Olá, pessoal. A minha visitinha que vem compartilhar comigo das jabuticabas, ó. Olha lá ele. Ele jogou em cima da minha cabeça. Tá vendo? Aí. Olha que maravilha. Olha o outro pé. Sabe o que é isso, né? Ore pro Nobis. Eu amo vir aqui no fundo, quando eu venho aqui, cuidar das galinhas, trocar a água delas. Aí eu já passo ali, ó. Ó. No pé ali, ó. Fica aqui, ó. Aí eu já passo ali, já lavo as minhas folhinhas. E como? Quando eu não como assim, eu coloco nos molhos que eu faço, que eu já mostrei aí no canal. Porque isso aqui é muito saudável. Ajuda a perder peso. Fazendo uso direto. Ajuda a prevenir o câncer. Nossa, tem tantos benefícios. Ajuda no cabelo, você pode lavar o cabelo com ele. Só de você comer também ajuda a fortalecer o cabelo. Tem muitos benefícios. Depois vocês pesquisam aí nos canais. Tem muitos canais que falam super bem sobre Ore pro Nobis. Que vocês vão ver o que é essa folhinha. A folhinha aqui é uma riqueza. Ah, e tem mais. Eu acho que eu também já falei no meu canal. Que eu estava com anemia. Aí eu entrei comendo todo dia. De suco, bati em suco verde e comendo também nos molhos que eu faço. E assim, aí eu fui fazer outro exame, já não tava mais com anemia. Então, ó, eu sou prova viva de que isso aqui ajuda muito pra quem tem anemia, viu? Olha aqui, pessoal, quem veio aqui me ajudar hoje. Ficou aqui o meu pé de tomate, que infelizmente eu não dei conta de combater esse negócio que dá nos tomates, até esqueci o nome. Acabou com o meu pé de tomate. Aí tinha uns 3 aqui. Aí quem apanhou. Se colheu o tomate? Hã? O que você vai fazer com o tomate? Vai fazer molho vermelho? Vai? Faz assim pro pessoal, ó. Oi, pessoal. Manda um beijo pra eles. Manda. Beijo gostoso, Samuel. Gente, definitivamente o terceiro...
O terceiro matou. Olha como é que tá a boca dela. Olha que situação da boca dela. Não, eu quero saber. Você destruiu o outro sapo. Outro matou da vovó. Olha aí. Vovó vai pegar. A vovó vai pegar. Mas por que você destruiu o outro batom meu, Esther? Ah, não, Esther. Olha aí, gente. Olha lá. Olha lá a boca dela. Olha aqui. Vai lá, pega os meus batons. Teve um que eu nem cheguei a usar. Ganhei de presente da minha irmã. Ela foi lá e destruiu. Aí essa aqui ela pegou, eu guardei, ela foi lá no lugar onde que eu peguei. E aí? Adeus, batom. O terceiro batom. Ela tem que guardar no lugar onde que ninguém vê. Olha lá. Ai, Esther. Lava na jabuticaba, que eu acabei de colher lá dos pés. Toma, Esther. Aí, pessoal, agora até minha neta já tá chupando da jabuticaba, ó. Samuel tá ali, ó, tentando colocar água no copinho dele, né, Samuel? Aqui, ó, a mamãe vai pôr mais, ó, aqui, ó. Bom dia, boa tarde, boa noite para quem for ver esse vídeo. Pessoal, hoje eu vou passar uma receitinha, mas eu já vou dizendo desde já. É, são exatamente 5 horas e 15 minutos. Hoje é dia 11 de setembro. Tá um calor aqui na minha cidade, Araguari, e sem água. Gente, pensa numa casa desde cedo sem água. Como vocês já sabem, quem for ver os meus vídeos anteriores, eu faço pamonhas, só deu para mim fazer as pamonhas e nós fizemos o almoço, mas aí a água pifou. Deu para lavar o que deu para lavar. Aí eu estou esperando até agora, mas não, tá, não chega, se eu ficar esperando, vou fazendo aos pouquinhos aqui, né? Porque tem que lavar as coisas. Mas eu vou dar um jeito aqui e fazendo. É a primeira vez que eu estou fazendo linguiça. Ontem eu pedi a minha filha Thalita para ir ao supermercado e comprar só o lombinho. E pedi para eles passarem na máquina. Eles passou, Thalita, na máquina que o rapaz falou, da parte mais grossa, não foi? Pente mais grosso. Pente mais grosso. Aí ela foi no supermercado. E um conhecido me deu a ideia que era na hora de passar, pedir para passar um pente mais grosso, né, deles lá do açougue. Então aqui, eu comprei 4 quilos, não sei se eu vou fazer tudo hoje, mas estou fazendo aqui aos poucos. Aí como eu não tenho uma máquina, e a linguiça está sendo manual, assim, tudo assim, ó. Aqui eu pedi para passar no açougue, né, eu não tenho a máquina para moer a carne. E também não tem uma maquininha que faz a linguiça. Então, vai na garrafinha perto mesmo, que me ensinaram assim. Então, é a primeira vez que eu estou fazendo. Então, vamos ver. Vamos ver se vai dar certo, mas eu espero que esteja. O tempero já está bom. Eu coloquei, não coloquei muita coisa, porque eu não gosto de comida muita temperada, não. Eu gosto de comida um tempero, para mim é um tempero certo. Qual que é o tempero certo? Você tendo um alho batidinho, ó, como tá aqui, ó. Você tendo um alho, tendo um orégano, uma pimenta do reino, caseira também, tá? Tem que ser pimenta do reino, tem que ser caseira. Que eu compro de uma menina que eu compro muita coisa dela, o açafrão, tudo dela é 100% natural. Depois eu vou até falar sobre ela, para quem mora aqui em Araguari, região, quem for querer comprar os produtos dela, eu super indico. E aqui eu coloquei, hoje vai ser só o alho, a pimenta do reino,
o orégano e a pimenta misturada que a gente bate no liquidificador. Tudo quanto é pimenta, a gente bate no liquidificador, faz aquele temperinho, aí tá aqui. Então, vai ser só isso aqui hoje. Vamos ver se vai dar certo. Aqui, ó, para a gente fritar ela, né, pra gente ver como ficou. Eu vou colocar só um pouquinho de água aqui. E a luz não tá muito boa, porque agora já são quase 7 horas da noite, mas depois dela frita eu vou mostrar para vocês. Deixado o cubo maior, aí eu diminuí, tá mais fácil ainda. Mas se Deus quiser, daqui uns dias minha máquina chega, vai ficar melhor. Mas ó, surpreendi. E da próxima vez eu quero fazer de outros sabores. Eu quero fazer de frango, quero fazer de linguiça com jiló, outros recheios.
Então, cada recheio que eu fizer, eu vou mostrar para vocês. E o dia que a minha máquina chegar também, vou mostrar. Então, assim, casa depois me fala. O temperinho é aquele que eu mostrei para vocês. Assim, o tempero é a gosto. É o que você gosta de usar no dia a dia do seu tempero aí na sua casa. E não tem segredo. Tempera e vocês vão ver o tanto que é bom. Essas tripas aqui é a tripa própria, né, para o consumo, não é tipo um plástico que vai fazer mal, é a tripa própria para isso. E ela, a gente já compra ela hidratada. É, eu vou até mostrar para vocês como ela é. Primeira vez que eu mostrei, a coisa estava maior, eu fui e cortei. E aqui, ó, a tripa é essa aqui, ó. Ó, você põe ela na água e ela já vem preparada, hidratada, né? Pra ser uma coisa bem saudável. E aqui eu tô fazendo, essa aqui é com pimenta. Essa aqui é bem apimentada mesmo. Então, curte aí esse vídeo, me ajuda o meu canal a crescer. Eu vou estar sempre agradecendo a Deus e orando por vocês, os que estão me seguindo, até mesmo aqueles que não me seguem, eu oro, né? Jesus possa abençoar. E vou deixar um salmo para meditação, o salmo 123. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. E eu creio que Deus não vai deixar faltar nada na casa de vocês. Tchau, tchau.